Ah, preciso puxar, é. Vou puxar. Queres cantar com? Tá aqui, aguenta. Ei, chovei mesmo, ainda bem que fiquei. Fiquei, já vi. Bota aí, Bruno. Vamos ligar aí, Bruno. Cara, cara, ele foi lá de lá. É, Bruno, não é grau. Vai ter devagar, hein? É, pode dar-me lixo para aqui. Vocês. Só na roupa também, né? Não é grau. Não está com já com essa ideia. Não é grau da Bruno, né? Lá vem da de novo aqui. Aí, pá, valeu o Bruno. Para aí? Ainda não fiz, não. Para aí, para aí. Para aí, para aí. Para aí, para aí. Para aí, para aí. Queria ter uma PP. Só que não pisou. Oh, onde é biquíni? Hã? Vale biquíni. Vale peixe, né?